uma breve conversinha aqui com os nossos amigos aqui reunidos. Então eu queria que o Jonatas tá aqui com a plaquinha dele de 100 mil inscritos. Olha lá. Acho que esse é um dos grandes momentos. O Alexandre tá duas vezes no vídeo, olha lá. São os grandes momentos da luthieria brasileira, do YouTube, da feira, tudo é esse aqui agora. Estão falando dos caras que começaram, né? Um negócio meio improvisado e estamos aqui, né? E aí eu queria perguntar pro Jonatas, cara, se quando você começou, você tinha ideia que chegaria nesse momento hoje, segurando essa placa, com essa guitarra, com essas madeiras incríveis, com essas peças aqui, tudo high-end, o que você tem para dizer para a audiência aqui da luthieria de banheiro? Cara, quando eu comecei, não tinha a menor ideia do que eu ia fazer, né, cara? Eu comecei simplesmente para aprender e experimentar e fazer. Eu não tinha nenhuma pretensão, nada. Eu olhava e falava, cara, os caras usam muita ferramenta, é um negócio muito complicado. Eu via os gringos com 4, 5 tipos de lixadeira. Eu falava, cara, eu não tenho isso, eu vou fazer do meu jeito e vou mostrar como que dá pra fazer. E virou isso, virou essa loucura aqui. Lógico que vai ganhando ferramentas, vai comprando e vai mudando. Mas é a essência mesma, É um maluco querendo mostrar as ideias, Isso aí. E agora eu tenho uma pergunta que eu encontrei o Alexandre na feira o ano passado. E eu queria ter feito essa pergunta pra ele, e eu não fiz, cara. A gente acabou falando de outras coisas, correria. Aí esse ano eu vim mais preparado. E aí a pergunta que eu queria te fazer era a seguinte. Você recebe muito instrumento de pessoas que falam assim, pô, eu vi aquele luthieria de banheiro, fui fazer o que o cara falou, estraguei minha guitarra. Faz favor agora de arrumar, assim. Eu queria saber, se isso acontece... É isso, e quantos clientes que eu te mandei aí nesse período? Olha, isso é muito bom para os negócios. Parceria funcionando. Funcionando. Ah, e detalhe, eu dou uma ideia pro pessoal da transportadora aérea. Esse negócio de carregar case com cuidado não precisa. Joguem os cases no chão, joga o instrumento pela escada, que isso é bom para os negócios. Eu tenho um folk para sustentar, a ração dele é cara. Pessoal, brincadeiras à parte, é um prazerzaço encontrar os irmãos aqui na feira. É uma oportunidade única, uma vez por ano, a gente juntar a galera. E dessa vez, parabenizar o meu amigo Jonatas aqui pela placa de 100 mil inscritos. Eu tava falando pra ele, essa placa representa não só o canal dele, representa a cena, o cenário mesmo da luthieria. Ah, eu espero que no futuro todo mundo possa ter uma plaquinha também. E mais do que a placa, né, que é um reconhecimento, é uma conquista pra ele, obviamente, pra todos nós. Mas que o cenário, não só o cenário da luthieria, mas o cenário da música em geral no Brasil esteja cada vez mais aquecido e mais pessoas vivendo de e da música. Isso é importante para todo mundo. Prazerzaço estar aqui com a galera. Bom, muito obrigado aos dois pela participação. Acho que esse foi o vídeo mais legal feito nessa feira hoje. Ainda tem mais vídeo para fazer, mas esse aqui é o mais legal. Acho que eu vou colocar em primeiro, hein, nesse. Valeu aí, pessoal. Valeu, valeu.